pistol ou agachamento unilateral utilizando o TRX aí para hoje. O que você precisa ter em mente? Você vai afastar suas pernas, deixa na largura dos seus ombros aí, tá? Para uma melhor distância. Você vai elevar uma perna. O nosso foco é a perna que está em apoio no chão. Vai fazer o agachamento, vai tentar aprofundar ele o máximo possível e já vai retornar. Você vai alternando as pernas para mim durante a execução. O foco é nas pernas. Então o braço ele só vai estar como apoio, não é para ele realmente estar fazendo força, tá? Principalmente na hora da subida. Não é para você vir e totalmente colocar força nos braços, tá? Para mais dicas como essa, segue Marquinhos Personal Online.